Ela mexe com a bunda ao som do solinho. Vai que vai, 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 vai que vai. Ela mexe com a bunda ao som do solinho. Vai que vem, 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 vai que vem. Ela mexe com a bunda ao som do solinho. Vai que vai, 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 vai que vai. Ela mexe com a bunda ao som do solinho. Vai que vem, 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 vai que vem. Todo mundo tá gostando de fazer o movimento. É sucesso, é moral, o povo gosta, é lançamento. O boyzinho tá lançando o toque, o que é sensação. Estourado na balada e também no paredão. Ela mexe com a bunda ao som do solinho. Vai que vai, vai que vai, vai que vai. Faz o quadrado com o movimento da bunda, manhã. Ela mexe com a bunda ao som do solinho. Vai que vem, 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 vai que vem. Ela mexe com a bunda ao som do solinho. Vem que vem, vem que vem. Isso, danada, o movimento é esse, tá gostoso? Ela mexe com a bunda ao som do solinho. Vai que vai, vai que vai. Quadrado, quadrado, vai, vai que vai. Toca o solinho que é estouro. Sucesso do boyzinho, o rei da bregadeira. É sucesso, é moral e o povo gosta. Todo mundo tá gostando de fazer o movimento. É sucesso, é moral, o povo gosta, é lançamento. O boyzinho tá lançando o toque, o que é sensação. Estourado na balada e também no paredão. Ela mexe com a bunda ao som do solinho. Vai que vai, arrochando. Vai que vai, que vai, que vai, que vai. Ela mexe com a bunda ao som do solinho. Vai que vem, que vem, que vem, que vem, que vem, que vem, que vem. Ela mexe com a bunda ao som do solinho. Vai que vai, que vai, que vai, que vai, que vai, que vai, que vai. Ela mexe com a bunda ao som do solinho. Vai que vem, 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 que vem. Dale, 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 dale. Puxa a brecadeira do momento é lançamento. Mexeu, danada. E se liga aí, galerinha do YouTube! Se vocês gostam do nosso trabalho, não esqueçam de clicar em curtir, favoritar, compartilhar e se inscrever no nosso canal. E se você quiser assistir essa coreografia passo a passo, é só clicar no link que está aparecendo na tela. Vamos deixar também os links dos nossos últimos vídeos. Então é isso aí, galera! Até o próximo vídeo!